Vamos ver agora qual a nota que ele vai dar para o ramo do sogro dele. Acho que senti o sabor lá no final. Salve, família linda! Bem-vindos a mais um vídeo super aleatório neste canal. Vamos andando, vamos conversando com vocês. A gente tá no supermercado. Antes de a gente contar pra vocês qual que vai ser o rolê do vídeo de hoje, tem que fazer o quê? Deixar o like, se inscrever e comentar aqui embaixo o que vocês estão achando desses vídeos dessa família. Um pouco doida, mas a gente é muito legal. Mais ou menos! Nós somos legais, né, gente? A gente é daquele jeito, mas é real, entendeu? Ó, seguinte, a gente vai preparar. A gente não. Este cidadão aqui vai preparar um jantar para o namorado da Isa! Legal! O Fabinho vai preparar um jantar para ele, mas o que ele não perde por esperar. Voz de fundo, deu ruim. Continua, segue o plano. Gente, voltando aqui, que estou com a TPM atacada. Gente, ó, seguinte, a gente vai fazer um jantarzinho, vamos dizer que é pra ele. Mas é pra ele, né? Fazer pra mim, mas não é pra ele. Você vai dizer que é um jantar especial pra ele. Então eu vou só enganar que ele, né? O que ele não sabe é que. Nossa, tem feirinha. Nossa, eu amo essas feirinhas. Mano, eu passo na feirinha ali. O que ele não sabe é que ele vai ter que lavar a louça. Vamos passar na feirinha. Eu gosto dessas feirinhas, gente. Mas... Mostra meu look. Pezinho. Olha o meu pé, gente. Tudo de pantufa. Ah, mas tá estiloso, né? Ó, eu sou uma pessoa fitness. Se não me segue no Instagram oficial, minha namorada, você tá perdendo, entendeu? Tá, só babado por lá. Quem fala como é que é essa posição bodybuilding? Não começa, não começa. Bora lá. Hey, hey, hey. Tô esperando o Fabinho aqui, gente. Ia falar nas costas. Ele disse que ele, as coisas. Ele falou que ele ia cagar, mano. Ninguém falou que ele ia cagar. Todo mercado, fala a verdade. Pra qualquer lugar. Se amor, eu fosse fazer isso, seria um amor, privilégio, porque sair pedaços de avelã. Gente, a gente já chegou no meu. Vamos pegar um carrinho aqui. Ah, o carrinho é lá do lado lá. Fabinho vai pegar um carrinho pra gente fazer uma mini compra, né? Cauã, o jantar pra você vai ser galinha com batata. Sim, mas não a é. Moda da casa. Não é qualquer galinha com batata, é a galinha com batata, tá? Tá bom. Gente, o Fabinho falou que minha calça tá na baga. Olha o short dele. Mano, você não se assa com esse short, não. Olha isso, gente. Fabinho pegou alho, alho, alho. E a gente vai aproveitar pra comprar outras coisas. Como o Cauã vai ficar final de semana com a gente vai produzir conteúdo. Inclusive, a gente tá no TikTok, tá? Já é a terceira conta no TikTok que eu crio. Ela cresce muito e o TikTok derruba. Vamos lá. Ah, agora, coxa e sobrecoxa é pra lá, só na ponta lá. Aqui é só o peito. Aqui é só o filé de peito. Nossa, aqui deve ser mó bom, ó. Gente, gosto, tá? Vou te provar como tem coxinha da asa, filé de peito, iiii. Gente, eu peguei um queijo gorgonzola, eu quero comer uma salada. Amanhã com esse queijo, alho, só que é o quê? É temperinha soriana. Ele pegou, você pegou dois pacotes de frango? É porque tá... Gabriel também está lá em casa com Lara, né? Eles terminaram há 3 dias e pelo jeito já estão voltando, né? Por da vontade de Deus que eles se resolvam logo. Agora a gente vai pegar batata. Ah, tem que pegar os negócios pra comer com a saladinha também, né? Gente, estou comendo muita salada porque eu estou realmente querendo focar para no verão eu estar trincada, entendeu? Então eu estou muito tentando, né? Ser uma pessoa muito focada. Gente, quando eu que venho pra pagar a compra, ele pega um carrinho e ele soca o carrinho até a boca. Aí quando é ele quer comprar só isso aqui, ó. Só um negócio da só janta. Isso aí. Eu quero iogurte. É bem assim, gente, tá? Lá vamos nós. Ele vai chegar e fazer a janta ainda. E o Cauã vai lavar a louça. Peguei uma pipoquinha doce também, gente, que é o meu doce favorito da minha vida, da minha infância, entendeu? A gente voltou pro TikTok essa semana, né? O nosso TikTok, graças a Deus, deu uma viralizada de novo, né? Que nós estávamos assim com a... Né? O TikTok não gosta da nossa cara, não vai na nossa cara. E aí o pessoal tava lá, estavam rindo que o Fabinho do nada voltou com o cabelo. Gente, vocês já repararam? Ele não usa mais peruca igual ele usava antes. Era peruca, mano. Amor, tu usava peruca. Agora é que tá crescendo o transplante dele, gente. Já tava no caixa e aí lembrei que eu não tinha pego pão, pão integral, que é o que o Fabinho come todo dia de manhã, gente. Quando é ele, é real. Quando é ele que tem que pagar o negócio, ele quer pegar só os negócios da janta, entendeu? Quando é minha vez de pagar, ele enche. Vou provar pra vocês. Ele enche assim, ele vai pegando tudo. Aí quando é ele, ele é mão de vaca. Esqueceu até o próprio pão que ele tem que comer. Pãozinho, agora tem que achar ele. O mercado tá lotado. E vamos partir pra casa que a Cauã deve estar chegando lá, gente. Ele só come pão integral, entendeu? Por isso que ele tá trincado. Quanto eu gosto de bolo de chocolate. Não posso ver um bolo de cenoura, entendeu? Mas agora vai ser diferente. Agora eu estou focada. Daqui a um ano a gente conversa. Então tá bom. Já conheci ele só pelo cabelo. Amor, ó. Com licença. Teu pão. Até o teu pão um dia de pagar, tu esquece, né, miserável? Pra quem não acredita, agora o Fabinho mandou ficar aqui, ó. Foi cagar real, gente. Foi cagar. Na hora que ele voltar, vocês vão ver que até a casa dele vai estar de... Ele vai saber que eu contei pra vocês aqui. Vocês conseguem fazer o número 2 fora de casa? Eu não consigo, não adianta. Ele vai ter certeza que eu contei pra vocês.
E aí? Aliviada? Chegamos em casa, gente. Deixa eu falar pra vocês que eu comprei um chá digestivo pra mim. Porque ao contrário daquele cidadão que tá entrando ali, eu, gente, sou trancada, entendeu? Aí tô comprando um chá digestivo para comer depois da janta dele. Que hora que a Cauã vem? Tá bom, gente, quando o Cauã chegar, eu volto aqui com vocês, tá? A gente vai guardar as compras agora. Eu vou guardar, né? É, você. Esse chá aqui é o meu chá pra cagar. Esse aqui, gente, ó. Fabinho já aproveitou, já pegou outras coisas, já fez eu pagar. Olha ele, gente! Olha, a Isadora lá deitadinha, esperando o boy dele aqui cozinhando para o Cauã. Gente, o Cauã já demorou, né? Tô cozinhando pra mim. Jantar é pra quem? Vai comer aqui. Gente, já tem batata, tem galinha, tá aqui. Eu tava comendo pipoca. Aquele pacote de pipoca já foi inteiro. Já tomei banho, a comida tá quase pronta. E Cauã, gente, é uma novela pra ver. O que esses adolescentes ficam fazendo? Gente, eles vão tomar banho, depois vão cortar o cabelo, depois vão tomar banho, depois fazem limpeza de pele. Tipo, gente, é um negócio, entendeu? Que a comida tá pronta lá, ó. Fabinho se empenhou todo, entendeu? E Isa também. Ficou o dia inteiro só se arrumando, hidratando o cabelo, se maquiando. Nananã. E é isso, gente. Quando ele chegar aqui, eu volto. Vamos ver qual é a reação dele quando ele vê que o sogro dele cozinhou especialmente pra ele. Olha quem apareceu. Nossa, tá falando que Cauã demorou muito, né? Ah, ele tava no treino. Eu achei que ele tava se arrumando, igual você ficou. Gente, a Dora ficou o dia inteiro. Arruma o cabelo, hidrata o cabelo, faz skincare, faz não sei o quê. Gente, eu achei. Ficou o dia inteiro. Depois você chegou e ficou fazendo não o quê? Fala do meu bebê. Será que ele vai gostar do jantar? É. Espia ali pra ver como é que tá. Olha ali. Deixa eu ver. Bom, bom, bom. E aí, eu nem mostrei pro pessoal ainda. O que você acha? O que você acha? Você botou quantas carnes, Fabinho? Lara tá vindo jantar também, tá? Olhem o grau de deselegância de uma pessoa. Preparamos um jantar especial para o Cauã. Olha só, gente, quem chegou morrendo de fome e vai comer. Ó, gente, tá todo mundo comportadinho aqui sentado, ó. Acho mesmo que eu vou esperar o Cauã na boca. Gente, que educação que tem essa garota. Parabéns, hein? A few moments later. Olha quem chegou! Ele ficou triste por quê, gente? Porque o Cauã gosta de calabresa, né, Cauã? E aí, Fabinho fez o quê? O que você achou? E salsicha ensopada. Salsicha ensopada. Mentira, gente. Olha aqui, olha aqui. Proteína olha aqui. E carboidrato de qualidade, aqui, né? Porque nós é todo mundo fitness agora, entendeu? Ah, e tem outra coisa pra falar. A Lara chegou correndo e comeu a comida antes de você ver, entendeu? Porra. Ó, a educação na garota. Sabe, Gabriela? Ih, tocou na ferida dela. Tocou. Vamos jantar, né? Tem que mostrar ele provando a comida agora, né? Pelo amor de Deus. Cara. O jantar é pro garoto. O garoto foi o último. Então o Fabinho foi o primeiro. Mas tava tudo morrendo. Gente, ó. Pode colocar tudo esse prêmio, tudo pra ti, tá, Cauã? Vamos ver qual é a nota. Deixa eu fechar a porta aqui que tá frio, que vale a intenção, né, gente? Só que ficamos estressados? Ficamos, né? Porque a comida quente é melhor que a comida morna. Enfim, né? Um desconto porque ele estava treinando. Mas adora como o brilho já volta, o amor já vai até embora. Vamos ver agora qual a nota que ele vai dar para o rango do sogro dele. Acho que senti o sabor lá no final. Gente, a galinha com batata. A coca do meu genro querido, ninguém toma coca do meu genro. Meu genro predileto, tá? Gabriel vendo isso e o brilho sumindo. Agora a pergunta que não quer calar. Quem cozinha melhor? Tua sogra ou teu sogro? Ambos. Hã? Olhamos os dois. Ah! Oi, Isadora. Oi, Isadora. Aí jantou, Isadora quer fazer o quê? Quer ficar encerrada no quarto vendo filme, gente. É isso, entendeu? A gente vai ficar aqui igual. A porta pelo lado de, a chave pelo lado de fora da porta. É. O som baixo pra me ouvir todos os barulhos possíveis. É. Entendeu a mensagem? Gente, agora a gente tá aqui, ó. Eles estão treinando, tá? Muay Thai, gente. Pra mim é muito chato, entendeu? Mas... Ó, Fabinho, aqui nos pais. Vai. Tá assim, ó. Sai pra cá, ó. Tu baixa dessa. É parte de Let's Say, eu não tenho coordenação motora, pega aqui, ó. Os amiguinhos da Isa, parte disso aqui, ó. Os amiguinhos da Isa, hein? Eu queria, sabe o quê? Tomar um Todd. Não, é um Quick. Vamos tomar um Quick e ver um filme? É, obrigada. Quick? Gente, a gente vai assistir a luta do Cauã Natan agora no... Tem no YouTube, tá? Aqui no YouTube. É só colocar luta Cauã Natan, tá? Que vai aparecer pra vocês aqui. Vou... A hora que o Fabinho conseguir entrar, lá embaixo esse barulho do robô que tá limpando. Vocês vão ficar aí em pé olhando? Podem sentar na cama. Não tem problema, não. Sentei. Gente, vamos assistir a luta do Cauã Natan aqui. Olha, gente. Foi por causa dessa luta que a Isadora te conheceu, tá? Não foi? A mulher compartilhou o vídeo dele. Ela se apaixonou. Gente, ó. Ai, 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 ai. Bom chute andando pra trás, Natan. Tá muito confiante. Carai. A Bá fez a catada, não conseguiu devolver. Levanta a perna de trás pra dar o tip. O chute passa no vento. Gente, travou. Quem é que levou o cabelo, tá?
É o adversário do Cauã, entendeu? Meu amigo na barra. É, eles são amigos. São amigos? São amigos, gente. Eles só lutam, entendeu? É, é profissional. É isso. É profissional, gente. E ele tem que ter um espírito profissional. Quando eu voltei com a Bessane, hein? Ai, para. Vamos finalizar esse vídeo por aqui. Amanhã nós vamos viajar. Vai viajar, levar vocês junto, a gente vai pra Bonéiro, vai na roda gigante. Se as pessoas caducas não ficar querendo vir embora depois de comer, né? Né? É isso então, gente. Amanhã tem vídeo. Amamos muito vocês. Espero que tenham gostado da nossa rotina aí. Tchau!